bem, gente? Começando por aqui mais um programa Espaço da Fama. Ô, coisa boa, eu já tava com saudade de vocês. Olha só, mas eu voltei e voltei hoje com um programa recheado de coisa boa para vocês, viu? O programa Espaço da Fama aqui é simples, todo mundo perguntando no Zap, perguntando aí no Face, como que eu faço para estar ainda aí no programa? É muito simples, gente. É só você entrar em contato no nosso WhatsApp e marcar sua, e agendar aí, né? E vir para cá, marcar sua apresentação. É o 944872513. E lembrando também que agora o Fama TV é junto com a GTC Show, viu? Viu, gente? É, fazendo sucesso e mostrando muito mais talento para vocês. E falando em talento, hoje eu vou receber aqui Christian de Paula. Menino, venha para cá. Tudo bem? Tudo bem, Tatiana. Olha, pra... vamos trocar de lugar aqui? Vamos aqui. Isso. Vamos sentar um pouquinho. Vamos conversar aqui. Vamos falar pro pessoal aí da sua carreira. Quanto tempo de carreira já o Christian de Paula? Então, Tatiana, igual... Eu tinha falado para você, a gente já fez uma entrevista uma vez, né? Isso, ele já teve, viu, gente, no Espaço da Fama. Queria até te agradecer, porque deu uma repercussão muito legal. Ai, que legal. Muito legal mesmo, o pessoal me agradeceu e então, tal. E, assim, já tem 10 anos, né, que eu estou na carreira musical, levando a sério, dedicando mesmo 100% à música. Graças a Deus está só crescendo. Olha que bacana, viu? E o seu ritmo? Sertanejo, né? Ou você já cantou outros ritmos também? Não, o forte seria o sertanejo mesmo. O sertanejo, isso é a rocha que está novo agora também, né? Que é um estilo que a gente tem que fazer, porque senão você não consegue trabalhar, né? Você tem que estar ligado no que está rolando. Ah, é. Tem que tocar o que o povo gosta. É, tem que dançar conforme a música. Bom, olha só, gente. Eu não vou conversar muito, não, porque aqui... Tem que mostrar o talento, né? Tem que cantar. Você veio aqui para trabalhar, né? Então vamos cantar. Olha só, gente. E ó, deixa eu mostrar para vocês aqui. Você que tá aí, ó, Christian de Paula, agora com vocês aqui no Espaço da Fama. Segura! É nesses olhos verdes. Lábios sabor de mel, em quatro paredes, me leva até o céu. Procuro uma forma, um jeito pra nunca esquecer você. Eu já fiz de tudo, já mudei meu mundo pra não te perder. Quero mil vezes você. Já quebrei a cara por aí. Confesso que aprendi a dar valor a um amor sincero e verdadeiro. Eu não aceito amor vagabundo. Tô fora desse mundo. Vou te mostrar que sou o primeiro. Primeiro a te fazer acreditar. Seu amor a vida inteira eu vou te amar. Primeiro a
Eita, coisa boa, viu? Agora, quem estava apaixonado ficou só mais um pouquinho, hein? É muita paixão, né, Tati? Qual o nome dessa música? É, Quero Mil Vezes Você. Olha que linda, hein? É, Quero Mil Vezes composição? Você. Composição? Essa composição é minha e do Amorim. Olha que legal. Amorim. Pessoal, manda um abraço aí, pessoal do Face, que a gente estava fazendo uma live. Do outro lado falando, olha só, manda um abraço pro meu amigo Christian de Paula. Certo, vamos lá, mandar um abraço para toda a galera do Facebook aí que curte a TV, né? Muito bom demais, recomendo. Vamos lá, tamo junto sempre, né, Tatiane? Olha, eu que fico feliz em receber você aqui novamente e pretendo receber mais vezes, viu? Eu agradeço o convite, né? Obrigado mesmo mais uma vez. Vamos estar sempre juntos. Com fé em Deus. Me fala um pouquinho da sua agenda, como é que está aí. Então, Tatiane, a gente está num projeto de shows agora. A partir de junho, a gente vai começar a tocar já fora do estado. Inclusive, já tem alguns shows marcados fora, né? Tem no Paraná, já tem numa cidade da Bahia também, chamada Una, da Bahia, né? Que já tem algumas coisas marcadas. E aqui em São Paulo, aqui em Guarulhos, né, a gente faz... Eu tenho uma casa que eu faço todo sábado, que eu deixo fixo todo sábado, mas aí eu tenho sexta, domingo, que quinta-feira também, que eu deixo livre para outras casas. Ah, que legal. E aonde o pessoal te encontra todo sábado? O pessoal que está aí em Guarulhos, hein? Olha, aproveita, vai lá assistir esse showzaço aí de Christian de Paula. Então, todo sábado eu estou numa pizzaria chamada Nostra Casa, lá no Jardim Presidente Dutra, Avenida Papa João Paulo, 3577. Olha só, então você que está em Guarulhos, não se esqueça, hein? Sabadão você vai encontrar Christian de Paula cantando e encantando lá no Nostra Isso, Casa. Nostra Casa, a partir das 21 horas. A gente está por lá até 1 da manhã. É um ambiente familiar, né? Muito já ouvi familiar. Falar muito bem, viu? Desse lugar. Já fui lá também. Uma vez que eu fui lá, estava o nosso amigo parceirinho. É, lá sempre tem vários amigos, vários colegas da gente que sempre estão ali. Talvez ele está de folga naquele dia, vai estar lá cantando também, vai lá brincar com a gente. Então tem toda essa parceria que a gente faz. Poxa vida, hein? Que bacana. E agora conta pra gente, algo que marcou aí nessa sua jornada de carreira, alguma coisa engraçada, alguma coisa triste, marcou a sua vida aí, que você quer contar pro pessoal? Pessoal, os fãs acompanham, viu? O pessoal quer saber. É verdade, é verdade. É, tem várias coisas boas, algumas coisas que ruim também que acontecem, né? Isso aí é normal na vida da gente, mas coisas boas, sim, graças a Deus, sempre vem acontecendo. E algumas a gente consegue lembrar, talvez as outras não, mas vou tentar lembrar aqui de uma coisa boa. Deixa eu tentar lembrar aqui. É, inclusive, foi até na pizzaria mesmo, a gente estava tocando, né? E eu... Sempre gostei de cantar uma música, eu não conhecia o dono da música, né? Uma música que está no meu repertório. Aí eu estava cantando e tinha um cara me olhando, sempre me olhando ali, olhando o tempo todo, né? Aí quando eu acabei de o show, ele falou, aquela música lá que você cantou lá, você tem no repertório? Eu falei, tenho. Aí ele olhou para aquela música, é minha. Olha que legal. Aí eu falei, rapaz, eu agradeci ele e tal. Inclusive, eu... Está no repertório meu até hoje faço. Então, é uma das coisas que você tem surpresa, você fica surpresa. Assim, das... Olha, você vê que bacana. É. Quero até mandar um abraço para ele, o Carlos Costa, um cara muito, muito 10. E ele também tem um CD que está produzindo o CD dele, está divulgando também. Então, um abração para o Carlos Costa. Olha que legal, hein, gente? Tá vendo? Aqui no Espaço da Fama, a gente conta de tudo. Inclusive, a gente vai até lançar um quadro aqui, viu? Daqui uns dias a gente vai lançar o quadro, porque a gente faz essa pergunta para todos os artistas, né? Porque o fã-clube, né, do pessoal, eles quer saber, o pessoal que está acompanhando, né? O pessoal certo. Quer saber aí tudo que rola, o que acontece na vida do artista. Certo. E engraçado é que o povo descobre cada coisa. Descobre. Quando quer descobrir, vai para cima mesmo. E não tem dessa, não. É, isso daí. Olha só. Vamos cantar mais uma? Vamos lá. Vamos lá, gente. Olha só. Christian de Paula aqui no Espaço da Fama. Segura que eu volto já. Repete a mesma canção, por favor. Eu quero amenizar essa dor. Coração machucado, bate acelerado. Deixando em meu peito hematoma de amor. Repete a mesma canção, por favor. Eu quero amenizar essa dor. Coração machucado, bate acelerado. Deixando em meu peito hematoma de amor.
chegou, deu de flecha em meu peito. Preciso ir embora, não sei sair daqui. Da porta pra fora, não sei onde estou. Vou ficar aqui mesmo, nesse lugar. Meu consolo agora é essa mesa de bar. Já peço desculpa, sei que vou chorar. Repete a mesma canção, por favor. Eu quero amenizar essa dor. Coração machucado, bate acelerado, deixando em meu peito hematoma de amor. Repete a mesma canção, por favor. Eu quero amenizar essa dor. Coração machucado, bate acelerado, deixando em meu peito hematoma de amor. Já é madrugada e eu aqui nesse bar. De cerveja, uísque, o que vim vou tomar? É culpa do amor, fiquei desse jeito. Solidão me pegou, deu de flecha em meu peito. Preciso ir embora, não sei sair daqui. Da porta pra fora, não sei onde estou. Vou ficar aqui mesmo, nesse lugar. Meu consolo agora é essa mesa de bar. Já peço desculpa, sei que vou chorar. Repete a mesma canção, por favor. Eu quero amenizar essa. A mesma canção, por favor. Eu quero amenizar essa dor. Coração machucado, bate acelerado, deixando em meu peito hematoma de amor. Repete a mesma canção, por favor. Eu quero amenizar essa dor. Coração machucado, bate acelerado, deixando em meu peito hematoma de amor. Eita coisa boa, hematomas de amor, né? Bom demais, aí machuca, né, Tatiana? Ah, meu pai do céu, hematomas de amor deve doer demais, hein? Ave, nossa senhora, não é fácil não, não é fácil não. E essa música é composição sua também, essa parceria? É minha, essa música é minha e de um parceiro também, que a gente tem parceria, mas é minha sim. Olha que legal, nossa. É. E me fala um pouquinho desse CD que tá novinho. Onde o pessoal encontra? Tem nas redes sociais? É, encontra mais nas redes sociais, né? Pode entrar em contato direto comigo, que tem o contato do Facebook, né? No CD. E eu, seria mais fácil eu deixar o telefone, né? Para mim poder encontrar o. Porque a gente não conseguiu deixar nas lojas ainda, mas no Facebook consegue falar comigo e eu consigo enviar os CDs. Olha só. Inclusive, então deixa eu chegar ali perto aqui para mostrar o CD para a galera. Certo. Gente. Ó, esse daqui é o CD do Christian de Paula, viu? Você vai encontrar aí também nas redes sociais. É só você entrar em contato pelo telefone. Telefone é 011-95474-5970. É, vamos repetir o telefone? 011-95474-5970. Olha, você que não conseguiu anotar o telefone aí, tá passando no GC, viu? Olha aí o telefone, pega a caneta, pega o papel e anota aí, não deixe levar esse showzaço. E no seu show, você é 100% sertanejo? 100% sertanejo, né? A gente faz muito sertanejo e tá dando certo, graças a Deus. O pessoal sempre tá curtindo, tá voltando, quem vai, volta, né? Então é muito bom. Olha, vai e volta. Inclusive no sábado, onde eu faço nessa pizzaria mesmo, o pessoal liga lá, que dia que o Christian vai estar aqui, que dia que ele vai estar. Então é assim, é muito bom. Olha que legal, gente. Hein? Tá vendo, gente? 100%. Falando em 100%, agora eu quero mandar um super abraço pro pessoal da revista 100% Caipira, essa revista que está aí apoiando o programa Espaço da Fama desde o comecinho, acompanhou a nossa festa, né? E está junto com a gente aí.
divulgando. Bom também, né? Vamos mandar um abração para ele, toda a galera que está ajudando a divulgar o sertanejo. Isso aí é bom demais, né? Então, a aliança faz a força, a união faz a força. Então, isso aí é bom demais. Quanto mais divulgação, melhor é. Meu Deus do céu. Tossi, gente. Eu estou um pouquinho mal da garganta, viu? É, a nossa vida é dura. O pessoal olha lá do outro lado e acha que não, mas... Não é fácil, não. Não é fácil, não, Tatiana. É isso daí. Então, vamos mandar um abraço aí pro pessoal, né? Vamos lá, a galera, né, que está curtindo meu trabalho. Eu quero agradecer a cada um de vocês. Pessoal que acompanha no Facebook também, que está cada dia aumentando, cada dia mais. E tá lá, quem quiser acessar também o Facebook, é Christian, de Paula Christian, né? Pode mandar o convite lá, que a gente vai aceitar, vai compartilhar, mandar as músicas, mandar os vídeos, onde a gente está tocando, tudo isso aí, né? Olha que bacana. Quero agradecer, viu, você ter vindo aqui hoje, mais uma vez, no nosso programa, porque, assim, tem que voltar. O que é bom, tem que voltar. Obrigado mesmo. Eu agradeço pelo convite, né? Espero voltar mais vezes também. Obrigado mesmo. Eu estou muito feliz pelo convite. Olha só que legal. Menino, que Deus te abençoe, te dê em primeiro lugar muita saúde e muito sucesso também que você merece, viu? Continua sempre sendo humilde assim, porque eu acho que é a chave do sucesso é esse daí. Amém, eu que agradeço, obrigado mesmo. Não tenho nem palavra para falar com você, mas brigadão mesmo. Olha, até a próxima vez. Gente, eu vou ali e volto já, viu? Eu vou deixar a Christian de Paula encerrando esse bloco com a gente, tá bom? E daqui a pouquinho vem aqui a dupla Caio e Canhoto. Olha só, já tá aí nos nossos bastidores, tá se aquecendo e daqui a pouquinho cantando aqui para vocês, viu? Agora vamos com ele, Christian de Paula, aqui no Espaço da Fama. Segura! Simbora! Hoje o meu cobertor vai ser um gole de cachaça. A minha cama vai ser o banco da praça. Vou dormir embriagado, isso não é pecado. Hoje vou chorar por ela. Thank you.
Produções Carvalho. Comodidade e qualidade no seu evento. Equipe especializada em churrasco, aniversário, casamento e confraternização. Ligue agora 011-960-344959 ou 976-37-8300. Peça já seu orçamento no e-mail eventoscarvalho@gmail.com. E aí galera, aqui quem está falando é o cantor Delu Caveira. E onde eu estou? No Espaço da Fama, prazer imenso. Quero mandar um beijo pra toda a galera aí. Beijão, ficam todos com Deus. É isso aí, gente. Estamos de volta com o programa Espaço da Fama, aqui na Guarufama TV. Esse é o programa que está dando o que falar, viu? Quero agradecer a todos vocês que estão aí sempre curtindo nossas lives. Olha, mandando aqueles joinha, compartilhando. Muito obrigado pelo carinho de cada um, viu? E não se esqueça, o telefone para você vir para cá, para o outro lado da telinha, é o 11-944-87-2513. Vem para cá você também fazer sucesso com esses meninos que estão vindo para cá agora. Com vocês, Caio Canhoto, venha pra cá, menino. Tudo bem? Tudo bem, Tatiana. Que prazer, viu? Receber vocês aqui. Bom, deixa eu ficar aqui no meio. O prazer é todo nosso. Primeiramente, obrigado pelo convite. A gente que já tem te acompanhado aí pelas redes sociais, pela telinha do lado de lá. E sempre comentando pro primo, e a gente ficou feliz de ter recebido esse contato do nosso amigo aí que tinha um contato seu. Falei, nossa, que bacana, vamos lá. Já, quando ele falou, eu falei, na hora, pode falar que o convite está aceito. Oh, coisa boa, viu? E eu fico feliz da vida. Deus, obrigado também, a gente está muito feliz também. Receber aqui, porque eu sempre digo, né? O espaço é da fama, então o famoso tem que passar por aqui. Acompanho o seu trabalho também, muitos anos aí de carreira, né? São 25 nossa, anos de bacana de estrada demais. Aí. São 11 CD e um DVD na história. Poxa, e lançando vida, aí hein? O nosso 12º. Que, se Deus quiser, vem com uma roupagem diferente agora. Essa música que a gente está trabalhando, que é Joga Pra Fora Este Medo, ela é uma canção que já vem puxada para o álbum novo que vai ser lançado. Uhum. Um trabalho diferente da nossa história, que nós sempre trabalhamos com como os defensores, os brutos da música sertaneja, que uhum. é a verdadeira origem da música sertaneja. Porém, a gente tem que se adequar um pouco ao mercado. Isso. Então o pessoal fala, mas agora vocês estão lançando um trabalho universitário? Eu falei, não, universitário não, porque nós não temos nem Mobral. Então não adianta falar que nós é universitário. Mas é um trabalho, sim, voltado para o sertanejo moderno, como se diz assim, né? Aí sim. Então nós temos que modernizar também. Oh, e tá bom, viu? Nossa, gente, antes de vocês ouvir, quem ouve sou eu e a produção. Agora vocês vão conferir aqui ao vivo e a cores. Vão cantar, daqui a pouquinho a gente vem também falando a história deles, contando um pouquinho. É, você que é fã, que tá aí do outro lado, quer saber mais um pouquinho de Caio Canhoto? Então aguarda aí que eu volto já. Agora o palco é de vocês, viu, meninos? Obrigado. Vamos Simbora. Lá, então. Vamos cantar. Espaço da Fama, Caio Canhoto. Segura. Daqui a algum tempo esse amor vai ficar no passado. Tantas carícias de amor não passou de mais um caso marcado. Jamais vai se apagar, esse amor é pra sempre. Eu nunca fui tão feliz com alguém realmente. Joga pra fora o meu. Jamais vai se apagar, esse amor é pra sempre.
joga pra fora o medo, pois ainda é cedo pra pensar assim. Não tenha medo de arriscar, é só acreditar em um final feliz. Deixa acontecer tudo naturalmente, sem medo de amar. O meu amor é verdadeiro, não é passageiro. Eita coisa boa, viu? É bom demais. Caí canhoto. Olha, olha nós ao vivo. Olha. Eita, nós aí. Olha só. Ô, gente, quero mandar um super abraço a Nayara Godinho, que tá aí ligadinha com a gente. William Coelho, Vinícius Rodrigues e Deca Beraba. Nossa, muito obrigado, gente. O pessoal te acompanha pra valer mesmo. É, pessoal, a gente acompanha as redes sociais. Beijo pra vocês, viu? Volto já. Olha, hoje em dia, né, o pessoal, a gente tá gravando ali, mas aqui já tá ao vivo, né? É, hoje é bacana, nossa, né? Tá ao vivo, tá lindo, hein? Você tá viu, o pessoal só do joinha. A nossa net hoje ajudou muito a gente, né? Ah, é graças bom. A Deus. É um contato mais rápido, eu acho, com o público de casa, o pessoal, os telespectadores de casa. E ficou fácil agora pra galera acompanhar mais rápido, né? Nossa, quando eu ligo a live aqui, só já, o olhinho já fica tum, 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 tum. Eu falei, meu Deus, quanta gente de olho. Nossa, que maravilha, né? Tá muito bom. Olha, que coisa boa. Enorme receber vocês aqui hoje. Muito feliz mesmo, de coração. Eu vou chamar o comercial. É, tá dando uma pipocada aqui no microfone aqui. Tá na frente. Então, deixa eu mudar aqui de lado. Pronto. Oh, meu Deus. Olha, melhorou. Esse microfone é manhoso, hein? Mas aqui a gente resolve tudo assim, é rapidinho. Eu não escondo nada. Mas é isso aí. É. O pessoal que gosta de casa gosta disso. Né? É, não, esse negócio de corta, não vou mostrar isso. Não, tem que cortar. Ó. Se tá cortando o microfone, a gente fala. Se parou de funcionar, a gente fala. Natural também. É gostoso, né? É bom. É bom. É bom. Gente, vocês sabem que eu sou doidinha, então vamos continuando aqui. Eu continuo aqui com eles. Eles vão cantar ao vivo no próximo bloco, viu? Eu vou pro comercial e volto já. Então, aguardem, fiquem aí ligadinho. Segura que eu volto. Ó. Produções Carvalho. Comodidade e qualidade no seu evento. Equipe especializada em churrasco, aniversário, casamento e confraternização. Ligue agora 011 960 344959 ou 976378300. Peça já seu orçamento no e-mail eventoscarvalho@gmail.com. Oi, oi, gente, aqui é a Dai. E aqui é a Lara. E nós também estamos aqui na Guarufama TV. Beijo. É isso aí, gente, estamos de volta com o programa Espaço da Fama. Oh, coisa boa, viu? Aqui tá bom demais. Você viu? Cada vez que eu volto, meu filho, tá diferente. Uma hora eu volto, tá cantando, outra hora eu volto, já tá de pé, outra hora nós já vamos sentar. Daqui a pouco nós vamos voltar, nós tá bebendo. Olha só, tá, aqui já tá quase um boteco. É um boteco, muito gostoso, né? Olha só, olha, quero mandar um super abraço a todo mundo que tá aí no live, viu? É, curtindo, mandando aquele joinha, muito obrigado, e continua com a gente, viu? Mandando um super abraço também o pessoal que tá lá em Bragança Paulista, mandando um super abraço pro cantor Gustavo Brenner. Tá falhando o negócio, meu Deus do céu. Esse microfone meu tá um caso sério. Vou jogar ele dali de cima. Não, mas ele tá te olhando lá, ele vai. Melhorou, viu? Olha, cantor Gustavo Brenner, muito obrigado aí por estar sempre ligadinho com a gente, né? E lembrando que a Guarufama TV agora é em parceria com a GTC Show, viu, gente? É, muita novidade vem por aí. Olha, vamos bater um papo. Fala pra mim, quantos anos de carreira mesmo?
Tatiane, nós estamos caminhando, na verdade, para 25 anos de carreira. 25 anos de história, graças a Deus. E muita luta, muita batalha, mas também muitas vitórias. Eu acho que é isso que soma na nossa vida. Eu acho que toda luta sem batalha, toda vitória sem luta, sem batalha, ela não acontece, né? Ah, é. Para chegar na vitória tem que ter essas lutas, essas batalhas. Então foram muitos anos de estrada, de labuta aí, lugares longe, lugar onde a gente nem chegou no show porque não dava, ônibus quebrado na estrada, mas enfim, a gente aprendeu tanto nessa vida que realmente só chegamos a esses 25 anos de estrada, de carreira, graças ao nosso bom Deus e a nossa simplicidade e humildade de acreditar que a gente podia chegar muito mais longe que aquilo. Olha que legal, viu? Agora, bom, eu já vou começar logo assim. Oh, meu Deus, o negócio tá ruim aqui, viu? Nesses 25 anos de carreira, conta pra gente aí uma coisa engraçada ou uma coisa triste que aconteceu. Rapaz, né? Engraçado, é tanta coisa que aconteceu, né, professor? Meu Deus, tem muita história linda, né? Bonita. Mas uma coisa engraçada que aconteceu com a gente foi justamente um dia num show que a gente saiu para fazer um show em Rondonópolis, Mato Grosso. E o show estava previsto começar às 10 horas, né? Que estava tendo um rodeio. E após o rodeio era o show, que é geralmente assim que acontece. E quando a gente chegou num determinado tempo num caminho da estrada, deu um problema no ônibus. E foi antes do horário que o pessoal tinha que almoçar no caminho. Aí você imagina, músico, a banda, quando o pessoal começa a sentir fome, é um desespero total. Tá aqui esse gaiteiro aqui que rala junto por essas estradas fora e ele sabe do que a gente está dizendo. E foi um desespero tão grande, porque quando o pessoal viu que o ônibus quebrou, aí o menino que parou com o carro, o motorista do ônibus perguntou, falou assim, escuta, aonde... Não, pode chegar, filha. Pinga, não precisa ter receio, não. Pode trazer para nós aqui. Pinga, né? Eu tenho que molhar as palavras, porque hoje a minha garganta está ruim, viu? Então, quando chegou, parou um carro do lado, depois de uma meia hora que nós estávamos parados, aí o motorista do ônibus perguntou, escuta, amigo, nós estávamos com o ônibus quebrado aqui e você está indo para o lado da cidade. Aí, a gente está muito longe para chegar na cidade. Ele falou assim, ó, a primeira cidade que vocês têm aí próxima aí é 300 quilômetros. Meu Deus do céu. Aí, você imagina os músicos com fome, já quase na hora do almoço, isso o aí. Desespero desse povo. E para todo lado que olhava, geralmente aqui para o lado de São Paulo, Minas, para todo canto que você para, que você olha, tem um pomar de laranja, tem canavial. E aí a pessoa já fala assim, bom, não passa tanto apertado. Mas lá, minha filha, aonde olhava, só tinha gado e mata e mais nada. Mas a gente acabou que chegou. Um socorro pra gente, o show nosso aconteceu 1h da manhã. E também foi uma outra coisa que foi engraçada, porque quando nós chegou, que nós ligamos pra lá, falamos pro presidente da festa, olha, infelizmente o show hoje não vai rolar, se tiver que ficar pra amanhã a gente fica, mas infelizmente aconteceu essa fatalidade. E ele falou assim, olha, o locutor já anunciou, colocou mais duas montarias e uma dupla vai fazer uma abertura para vocês que não estava previsto. A dupla do bailão subiu no palco, fizeram a abertura, segurou a galera e o povo não arredou o pé. Queria ver o show, quando foi 1h da manhã, a gente entrou no palco, tinha 27 mil pessoas. Foi Nossa. Maravilhoso, foi uma assim, engraçado e gostoso, né? Também, né? É bom nessas histórias, eu gosto de perguntar, porque normalmente os fãs, né, que acompanham aí, eles... saber de tudo, né? Eles gostam de ouvir as histórias da gente. Agora... Tem muitas histórias, né? Nossa, o Cucanhoto mesmo aconteceu muita coisa. Ixi, não vou nem contar, contar aqui, subir no palco, cortina, fumaça, você não sabe nem onde você tá, cai, é complicado, né? Ah, nem me fala. É mesmo? Ontem teve umas cantoras aqui, né? Aí eu fiz essa pergunta. Aí depois ela respondeu. Mas a mais engraçada ela contou depois nos bastidores. Ah, foi? Foi. É que daqui a pessoa fica meio... Foi, contou, lembrou. Mas aqui nós já não deixamos os bastidores, não. Nós é igual o Leonardo e o Eduardo Costa. Não pode apertar muito, não, senão aqui vai falar mesmo. Tem que falar a verdade. É que ninguém fala a verdade. Todo mundo fala 50% só, né? Só 50%, né? 50%. Deixa eu levantar aqui e até aqui no meu amigo Nenê, que ele tá sem microfone. O meu Isso. também tá falhando, né? Esse gaiteiro arrojado. Fala um pouquinho aí, Nenê, da sua agenda de show, como é que tá aí, você tá em alguma banda, tá de solo, fala pra gente. Rapaz, a minha agenda de show é engraçada, né, que eu dependo de muita gente, inclusive esses parceiros aqui, né,
Eu trabalho com, faço muito freelance, né? Faço solo também, forró pé de serra. Mas eu estou sempre com esse parceiro aqui na estrada, aqui também. E os estúdios, né, Nenê? Os estúdios também, que você também grava bastante estúdio também. É, né? A gente faz, eu faço muito estúdio. E esses cabaqui é caipira, né? O pessoal lá no Nordeste. Oh. Eu sou matuto mesmo. Entendeu? Nós também. Eu sou matuto do mato. Nós somos matuto. Então é isso aí. Estamos por aí. Estamos juntos, misturados. Se eu falar a minha agenda de show, eu tô todo final de semana, estou tocando. No meio da semana, depende dos artistas aqui. Mas agora, depois daqui do Espaço da Fama aqui, filho. Aí sim. Agora que a agenda vai... Depois daqui... Então, aqui pessoal, é o segredo, Nenê. É, vou compartilhar isso com o povo do Ceará inteiro, lá também no Nordeste. A Tiane Marques aqui é pé quente, filho. Aqui é... Tamo junto. Bruto. Obrigado, viu, Tati? Eu que agradeço, Nenê. E agora vamos parar de conversar. É, vamos. Olha, tá. esse microfone tá de marcação comigo, hein? Eu vou acertar ele depois. A Mari. Mari? É Mari. Mari. Mari tá ali, só nos botões. É, os dedinhos mágicos ali, soltando tudo. Valeu. Bora fazer uma ao vivo aqui pro povo? Vambora. Vambora lá mostrar mais. Oi, gente, Espaço da Fama é assim, viu? Nós não programa nada. É tudo no improviso. Improvisado. Tudo improvisado. Eduardo Costa pra nós regar. Então bora lá. Eduardo Costa aqui com Kai Canhoto e Nenê. Eita, nós sucesso. Tem a sensação de estar vivendo uma cena louca em filme de terror. Sei que também está sofrendo a mesma saudade, o mesmo mal de amor. Eu duvido que você não me ame. Eu duvido o calor dessa cama. Eu duvido. Yeah.
Depois disso... Menina, pensa com uma moda dessa. Uma sanfona bem tocada dessa. Um garrafão de pinga do lado, não tem medo. Olha, eu já pensei na churrasqueira. Você foi falar pra mim da comida. Eu vou pro lado da pinga. Olha só, eu vou brigar com esse microfone, viu? Ele tá querendo me tesourar ali, encostar, viu? Pra cá, eu não, acho que eu vou... É pra mim ficar mais perto do C. Isso, oh, isso. Oh, meu Deus. Agora fala pra mim, como é que tá a agenda de show de vocês? A nossa agenda de show, graças a Deus, tá muito bacana. A gente tá fazendo praticamente aí toda semana, graças a Deus. Sexta-feira estaremos em Santo Amaro, lá num bar novo que abriu lá agora. Muito bacana. É, chama Broad's Bar. E a gente vai estar em Santa Maria. No sábado estaremos no Galos Bar. No Galos Bar, que era um restaurante velhão, onde o Zezé fez a capa do CD. Um lugar que, lugar, não sei se você conhece, não, na Serra da Cantareira. Então eu faço convite para você, que se não der para ir nesse sábado, mas que você vá conhecer lá. Um lugar bacana para você, de repente estar gravando um programa ao vivo lá também. O pessoal vai bastante fazer esse trabalho lá. Muito bacana. Legal, vale, hein? A pena conferir. Você é a nossa convidada de honra, tá bom? Vou deixar. Esse final de semana eu não vou garantir, porque a gente está acompanhando também o cantor Gustavo Brenner, né? Que, por sinal, vem arrebentando aí. Se Deus quiser. Uma grande... Logo, logo a gente está aí com ele no Brasil. Não. Se Deus quiser. Então, mas o convite está aceito. Com certeza... Em breve eu estarei juntinho com vocês aí no show, com fé em Deus, viu? Será um prazer, Tatiana. A gente fica feliz de estar te conhecendo pessoalmente, agradecendo mais uma vez por esse espaço aqui no seu programa. O Nenê fez o convite pra gente, falou de você, e quando ele falou, a gente já aceitou na hora, falou, não, já está de pé, pode marcar que está confirmado. Valeu, obrigado mesmo. Então Olha, a gente fica feliz. E a gente estende aqui o nosso escritório para você, à sua disposição, o que você precisar da dupla Caio e Canhoto, conta com a gente aí, tá bom? Tamo junto e misturado. Muito obrigado pelo carinho, viu? Eu conheço lá aí de longas datas, né, já o nosso amigo Raul Gaiteiro agora, né, mas eu conheci já na época de Neném do Ceará, oh, meu Deus do céu, Três Cavaleiros, já passou, olha, esse rapaz, ele me deu muita força, viu? Inclusive, até horário na rádio, né, ele já empresariou a gente aí, colocou eu lá como locutora e eu tocando o CD deles aí, divulgando com o maior prazer, né? E não esqueço não, viu? O tempo passa, mas o carinho fica aqui carimbado, viu? Mas é coisa de boa, essa é a essência da música, ela é isso aí, a humildade, ela tem as curvas, tudo, mas ela sempre chega num parâmetro de boas-vindas, e não é diferente, o Neném é uma pessoa muito humilde, ah, a gente é. Tem um trabalho, os trabalhos que a gente faz junto é muito gostoso, porque é uma linha de humildade, onde o músico, músicos bons tem bastante, a gente sabe disso, sanfoneiro, por exemplo, a gente conhece vários, mas assim, quando eu digo na base da humildade, é aí que vem a diferença, não é importante hoje só o músico como o artista, a dupla, o artista tem que ser humilde, tem que carregar esse berço, que foi dessa humildade, da simplicidade que a gente chegou. É verdade. Então, eu acho que tem que ser continuado assim. Olha só, eu só tenho a agradecer, né, o carinho de vocês também. Também, a gente agradece também, muito coração. Olha, muito bom receber vocês aqui, mas vamos parar de falar, né, vamos trabalhar um pouquinho. Vamos fazer mais uma moda? Vamos fazer mais uma moda. Olha, vocês vão tocar o que agora? Vai tocar uma agitada agora? Vamos fazer um trecho da nossa música lá do Larga Isso, Eu Pra Você Ver? Larga Eu Pra Você Ver? Isso, essa música tocou na Tupi, eu acho que durante 10 vezes por dia tocava na Tupi. Olha só, então bora lá. Mas embora no improviso aqui, não vai fazer aquele remeleixo. É sucesso, Caio, aqui na Guarufama TV, programa Espaço da Fama. Seu lugar, larga eu pra você ver, que vai acontecer no dia seguinte, eu vou passar a noite inteira
acordar com duas gatas de 20. Você briga todo dia, faz da vida uma agonia, diz que vai me abandonar. Fala mal dos meus amigos, grita alto em meu ouvido só pra me provocar. Faz comida sem tempero, quebra o pau o dia inteiro, não quer mais me amar. Sou pior, não jogo bola, não bebo, durmo fora e você quer me largar. Você quer me largar? Larga, larga. Larga eu pra você ver a roubada que você vai entrar. Você sair na cama, fica arrumada, outra mulher deitar no seu lugar. Larga eu pra você ver, vai acontecer no dia seguinte. Eu vou passar ela de inteira na fama e acordar com duas caras de vinte. Eu vou falar larga pra você. Larga pro CV, hein? Eu baixei essa música aí, tocava muito é aí na festa que eu ia, hein? Nossa senhora, boa demais. E essa música serve pra você, porque se você abandonar nós, você já viu, né? Então, não larga, né? Olha, vou largar. Agora eu vou ficar com vocês direto, viu? Essa moda é muito boa mesmo. Nossa, que legal. Você tocou no Brasil inteiro nessa música. Até hoje toca ainda, né? Muito bom. Composição é de vocês? Não, essa composição é do na verdade, do Jairo Góes, lá de Goiânia. É, olha né? Só que legal. É do Jairo. Olha, falando em Goiânia, gente, quero mandar um super abraço ao pessoal de Goiânia. E lembrando que semana que vem tá aqui no nosso programa As Moreninhas. É, três irmãs aí que vem, viu? Olha que legal, bacana. É, vem direto de Goiânia para cá, para São Paulo. E pelo eu preciso passar por aí. Eu falei assim, não, você precisa mesmo. Parada obrigatória. Na verdade, esse seu espaço aqui ficou maravilhoso. Eu tenho certeza que o pessoal que vai assistindo, você que vai acompanhando aí pela net, tudo, pessoal realmente sente essa vontade. É divino o teu programa. Pela tua simplicidade, essa força, esses caminhos que você vai abrindo aí, eu tenho certeza que vai ajudar muitos artistas aí, principalmente os que estão começando agora. Esse é o nosso intuito, né? Eu quero deixar o espaço aqui, espaço para todo mundo, o pessoal que estiver aí agora ligadinho, entre em contato no nosso zap. É simples, viu, gente? Entre em contato, agende sua data e venha para cá. Eu vou matar esse microfone logo. Mas tá bom. Olha só, o telefone é o 94487-2513. E não se esqueça, é o 11. Eu estou remetendo lá para cá para ver onde o microfone. Vou ficar em pé daqui a pouco para ver se ele melhora. Oh, meu pai do céu. Vamos cantar mais um pouquinho? Vamos lá. Só mais musiquinha aqui pra gente. Vou que a gente encerra o quadro. Vamos lá. Vamos fazer uma de raiz, então. Vamos fazer um modão. Vamos fazer os dois lados aqui. Cai canhoto. Agora vamos fazer um modão aí. Puxa o modão aí. Ele faz aqui um Tchão Carreiro também. Pode, pode chegar espora, meu filho. Faz em dó maior, então, hein? Simbora, então. Beleza? Aos amantes da moda sertaneja, vamos mandar esse modão bruto pra vocês. Eita, nós! Aí sim, hein? O que é feito daqueles beijos que eu te dei? Daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor viesse a morrer? Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós. Pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, e se ao meu lado muito sofreste, o meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Aqui o peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te possa ajudar. Ai, neném.
não chorou. Sucesso. Oh, meu Deus, viu? Faltou a pinga, né? Oh, né? E a churrasqueira. Eu vou fazer boteco, o boteco. Tático, é. Lindo, neném. Olha aí, ó. Boteco da Tati. Gostei também. Gostei também. O boteco, o boteco. Boteco da Tati. Vamos batizar aí o boteco. Eu vou colocar água, né? Nós já não gostamos de beber. Assim todo mundo já coloca a minha aguinha. E todo mundo de chapéu, tal, bem estilo. É, fica legal, né? Nós já não gostamos de beber. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos planejar. Olha, gente, eu estou muito feliz de receber vocês aqui, viu? E vamos deixar aí os abraços pessoal, o telefone de contato para show. Obrigado. Bom, primeiramente a gente agradece a Deus por ter nos trazido aqui em paz, e vai levar nós em paz também, e dizer que é uma satisfação muito grande para a gente estar fazendo participação, gente, do programa dessa moça aqui, porque realmente, como a gente diz, é tantas pessoas que às vezes estão aí na estrutura da mídia, e realmente não tem 1% do carisma que essa moça tem aqui, do que ela tem feito de coisas boas para tantas pessoas que passam por aqui. Então a gente está muito feliz. A gente que agradece você por esse convite. Como já disse, conta com a gente sempre aí. Obrigado, pessoal de toda Guarulhos, pessoal que são nossos amigos, nossos fãs da nossa rede Facebook. Adiciona nós lá. Quer conhecer um pouquinho o trabalho do Caio Canhoto, desses 25 anos de carreira? Vá lá no YouTube, pesquisa lá, Caio Canhoto, tudo com K. Tem todo o nosso trabalho, a nossa história, DVD, as nossas canções e a nossa agenda de show. Facebook, Caio Canhoto, tudo com K também. Você vai achar a gente lá. Manda o convite que a gente vai. Tem um pessoal que cuida pra gente, que vai aceitar vocês lá e a gente vai acompanhando e vai proseando. E o nosso telefone de contato, podemos deixar aqui? Oh, agora. Bom, depois ela vai passar o dela aqui também, que vocês precisam, se não achar o nosso, liga direto aqui que já fica tudo em casa. Nós captura, nós localização. Aquele barulhinho da moeda que faz ali, né? Nosso DDD também é 11-947-10-1043. Você viu que é fácil aí, né? 11-947-10-1043. E o escritório é 11-4604-3527. Vai levar Caio Canhoto, toda a nossa equipe, junto com esse gaiteiro bruto aqui, a nossa banda toda, que tem o nosso balé. Na verdade, a estrutura que a gente viaja são praticamente quase 20 pessoas. Olha que legal. É bem legal. O show é bem bacana. É um show diferenciado um pouco do que está no circuito do mercado, mas é um show bastante alegre, trazendo o clássico sertanejo com a mistura do universitário, que é a música moderna, como diz assim. Olha só, tudo moderno agora. Tudo moderno, assim. Eu também quero agradecer também a todos vocês, agradecer a Mari, né? Mari. Mari que tá ali nas... E a menina também ali. A Marta. A Marta, beleza. E agradecer esse rapaz aqui que é esse meu, é o cara, meu conterrâneo, viu? Esse é o neném cara. É um dos nossos braços direitos. Olha só. Do coordenador da banda todo o repertório. Então nós temos que agradecer a Lagoa, né? Trazer tanta gente boa. E tem, viu? De alagoano, né? O pai dele é alagoano, meu falecido pai também era alagoano. Olha só, tá vendo que a Lagoa boa. Que combina, que Lagoa boa é essa, viu? Mas isso aí, muito bacana mesmo. Obrigado pelo carinho. Imagina, eu que agradeço vocês. E a porta vai continuar aberta aí, viu? Pode contar, com a gente sempre. Contar. Sempre que você precisar. Um dia nós vamos vir fazer aqui. Nós já vem com a banda também, para nós fazer todo mundo junto aqui, ao vivão mesmo. Aqui. Eita, nós vamos colocar o prédio abaixo aqui, né? Olha, gente, eu quero agradecer também ao Nenê. Muito obrigado, viu? Mais uma vez aí, trazendo essas pessoas maravilhosas. Você tem indicado bastante artista bom aqui para o nosso programa. E continua, hein? Que a gente tá gostando. Obrigado, Olha, nós, gente, a gente não vai encerrar o programa ainda, hein? A gente tem mais um artista. No próximo bloco a gente tem aqui Siqueira Marques. É isso? Acertei outro agora, fera, né? Outro fera. Vai vir para cantar Siqueira. E encantar aqui para vocês. Eu quero agradecer vocês, pedir para Deus que dê muita saúde, né? Em primeiro lugar, porque é isso que deixa a gente, né, de pé, né? E segundo, muito sucesso que vocês merecem. Continua sendo humilde. Obrigado. Assim. Porque essa é a chavinha do sucesso, viu? Com certeza. Obrigado. A gente que agradece você de coração. Que Deus abençoe aí, que seu programa, cada dia que passa, vai crescendo mais, que você vai também chegar muito longe. Sua estrela já brilha espontaneamente. Obrigado, viu? Nossa, todo mundo aqui. Agora vamos fazer a saideira aqui. Ah, tem mais uma? Vamos encerrando o quadro aqui com... Vamos fazer uma moda bem animada, né? Ah, vamos embora. O pessoal já ia agitando ali, ó.
Pois é, pode ser um. Sai daí não, quer, hein, gente. Quer fazer das novas? Tá acabando, quer fazer não. Das novas? Quer volta fazer já. Das... Mais um cantor, hein? Das antigas? Faz essa aqui do João Mineiro, que nós falar que nós faz aquela pegada do Zezé, que fica lindo. Vamos embora lá, vamos fazer um. Fazer que o tempo tá correndo. Eita, coisa boa. Aí, eu vou ali e volto já. Mas os meninos tá cantando, hein? Segura. Simbora lá então, que ao vivo é assim mesmo, gente. É. Eita, aguenta coração, meninos. Faz da fama com o Caio Canhoto e o Neném ali gaiteiro. Ó. Um, dois, quatro copos já virei todos uma vez pra acabar. Quero ver essa água não passar. Quero ver a tristeza no fundo do copo se afogar. Mas pode ficar sossegando, tudo que eu tô bebendo eu tô pagando. Toca aí um João Mineiro Marciano. Tô sofrendo, mas tá passando. Mas pode ficar sossegado, que eu não sou daquele tipo inconveniente. Minha história é tão comum, igual de tanta gente. Ainda ontem chorei de saudade. Quantas ontem e quantas lá, prefiro beber pra tirar do meu peito essa mágoa, pra te esquecer. Ô bandido, bom demais. E aqui é só sucesso. Mas pode ficar sossegado, tudo que eu tô bebendo eu tô pagando. Toca aí um Zezé de Camargo e Luciano. Tô sofrendo, mas tá passando. Sei que quer, sei que amo, muito mais do que devia. Sei que sou, sei que choro, muito mais do que devia chorar. Sei que paz a medida, não é bom ninguém amar assim. E tudo que eu sei, eu me apaixonei, nunca amei assim. E tudo que eu sei, eu me apaixonei, nunca amei assim. Meu sorriso é teu, meu olhar é teu, ai, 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 ai. O meu coração, a minha paixão, ai, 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 ai. Pelo amor de Deus, não me diga Deus, ai, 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 ai. Tenha dó de mim, ai, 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 ai. Tem amor de mim, nunca amei assim. Ai, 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 ai. Tchauzinho, tchau, tchau, gente. Até já, hein? Fica aí. Produções Carvalho, comodidade e qualidade no seu evento, equipe especializada em churrasco, aniversário, casamento e confraternização. Ligue agora 011 960 344959 ou 976378300. Peça já seu orçamento no e-mail eventoscarvalho@gmail.com. É isso aí, gente. Estamos de volta com o programa Espaço da Fama. Oh, coisa boa, viu? Aqui hoje o programa tá pegando fogo, menino. Oh. E eu tô esperando você aqui do outro lado também, viu? Não demora, não. Pega a sua caneta aí, anota o nosso telefone e venha para cá. Entre em contato com a nossa produção. É o 11 944872513, viu? É isso mesmo. Faça igual ao nosso amigo que tá vindo cantar agora, Siqueira Marques. Venha para cá, menino. Tudo bem, prazer, viu?
Siqueira Max. Olha, gente, anota esse nome, hein? Será que tu é parente meu? Quem sabe, né? Ô, meu pai do céu, viu? Aqui tá tudo, tá tudo Marx hoje. É. Que maravilha, tamo junto. Olha só, daqui a pouquinho a gente bate um papo, tá bom? Tranquilão. Agora, chegou, tem que trabalhar. Vamos que vamos. Então, simbora. Gente, vamos curtir o sucesso aqui de Siqueira Marques no programa Espaço da Fama. Segura que é sucesso, menino. Boa noite, minha gente. Siqueira Marques na área. Sejam bem-vindos ao meu show. Vamos falar de amor, por mais simples que seja. Simbora! Tô te avisando que não é de hoje que eu queria falar com você. Você escapa com suas desculpas e fica achando que vai me esquecer. É muito chato ficar esperando a pessoa tomar atitude, sabendo que é sempre do mesmo jeito. Você não se decide, apenas coisa boa, viu, menino? Amiga. Vamos sentar aqui pra gente conversar um pouquinho? Bora. Vamos baixar aqui o trem aqui. Deixa eu ver aqui como é que é. Opa, olha, tô conseguindo aqui, ó. Gente, olha, muito obrigado pela companhia de vocês aí, curtindo o programa Espaço da Fama, aqui pela nossa Guarufama TV, junto com a GTC Show, viu? Não esqueça que agora parceiros firmes e fortes, né? Aqui, é. Vou dar um super abraço aí ao Nelson Júnior, menino, beijo pra você, pra Eliane, pro Patrick, pra todos vocês aí da GTC Show, um abraço, viu? Quero dar um super abraço também, que tá aqui junto com a gente nos bastidores, a Marta tá acompanhando, o cantor Gustavo Brini hoje fazendo aquela visita aqui, o Samurai também, né? É, o Samurai que faz parte da banda aí do Gustavo Brini, junto com a gente.
Nenê, filmando tudo, fotografando tudo. Muito obrigado pelo carinho, viu, menino? Agora fala um pouquinho para mim. Quanto tempo de carreira já, Siqueira Marques? Desde 2002. Olha, é tempo, hein? Nos bares da vida. Uma caminhada já. Graças a Deus, muitos anos na noite. Mas você canta só sertanejo ou canta variados? Mais o sertanejo. Mais o sertanejo. Eu trabalho aí com todo estilo de música, mas o forte é o sertanejo mesmo. Ai, que bacana. Mas por que escolheu o sertanejo? Banda de baile também, então canto de tudo um pouco. Mas o sertanejo, eu acho que já é mais a cara, por ser nordestino, né? Aquela coisa mais do sertão mesmo, do mato. Forró não? Também. Também. Ave Maria, é bom demais. Sou da terra da pegada. Ah, é? E você é natural de onde? Bodocó, Pernambuco. Olha, como é o nome? Bodocó. Ah, gostei, hein? Bodocó. Vixe. Vou mandar uma mensagem agora, vai chegar lá no Natal do ano que vem. Como? Olha, a produção ali, é quase Mocotó. Vixe, Bora. Agora quer lembrar de onde ele é? De Bocotó. Bodocó. Tem gente que fala que é Bogotá. Ah, é? Olha só. Eu tô do lado da cidade de Luiz Gonzaga, colado. Olha só. Ladinha Chu, Pernambuco, tô ali na área. Já percorreu bastante cidade por aí, né? Desde 98 no Mundão, né? Olha só. Aí em 2000 comecei a tocar nos barzinhos, tive 7 anos de dupla. Olha que bacana. E hoje me apresento na noite aí com... Agora tá seguindo carreira solo. Desde 2010 pra cá. Ah, melhorou? Bom, tá bom demais, tá chique. É, né? É. Agora me fala uma coisa. Já que você andou em várias cidades, me conta aí uma coisa engraçada ou é triste, né, que aconteceu e fala assim, essa não vai poder... Não, tem de um monte. Conta aí pra gente. Em Arujá. É? Há uns 4, 5 anos atrás, tocamos umas 4 horas direto, eu e mais 2 músicos. No final, o cara deu R$25 de cachê, 10 pra mim, 10 pro Eliel e 5 pro cara do baixo. Eita, nós! 4 horas de show, o cara falou: não, eu chamei vocês só pra mostrar o trabalho, não era pra. Não combinamos cachê. Falei: a casa lotou, meu compadre, só meu, veio umas 50 pessoas, deu umas 300 pessoas no estacionamento, festa grande. Tocamos umas 4, 5 horas direto. Quando terminou, ele chamou no canto, deu uma poção pra nós e. Aí na hora de ir embora ele falou, tá aqui o cachê, obrigado. E depois a gente acerta uma data. Aí eu peguei o dinheiro assim, fiquei meio sem jeito de contar. Ele me entregou, como não tinha combinado o preço mesmo, né? Meu Deus, não. Eu cheguei ali menino. No fusquinha aqui, contei, tinha 10. Era pro Eliel, 10 pra mim e 5 pro cara do contrabaixo. Olha só, mas só que Deus te abençoou e você... Eu costumo dizer, o pessoal que passa a perna na gente, eles podem passar, pode ficar com o dinheiro, a gente fica com a capacidade, não é não? Verdade. A gente faz tudo de novo. Esse dia ficou meio... Deu vontade de quebrar tudo lá, mas não é pelo valor, só por causa da... Do desaforo, falei, né? Falei pro cara do baixo, vamos quebrar tudo, que é pernambucano. Aí o outro meu parceiro, que era evangélico, falou, não compensa, vamos quebrar, vamos. Pra quebrar tudo, começar quebrando lá do bar até o final. Não, para com isso aí. Mas Deus, se revoltou, passou. Hein? Eita, tiração, nós. Tiração, né? Tirou uma onda legal. É, tirou mesmo. Mas Deus, só que assim, tirou uma onda ainda, supera, né? Meio playboyzinho. A gente agora dá risada com essa história e... Agora eu tô na noite aí, tem banda, trabalho também com voz e violão e do jeito que chama a gente vai, né? Às vezes não é banda completa, é só uma semi... Um acústico, violão e sanfona. Olha que bacana. É, então daqui a pouquinho a gente vai passar o telefone de contato. Vamos cantar mais uma música? Bora agora. Vai cantar em pé ou sentado? Pra mim, do jeito que vier subindo, eu vou descendo. Ah, bora. Meu Deus do céu. Então fica por aí mesmo e canta aí. Vamos fazer diferente agora, né? Bem cansado. Gente, olha, vamos curtir mais um pouquinho? Siqueira Marques pra vocês aqui no programa Espaço da Fama. Segura! Depois de tanto tempo, você vem me procurar. Me liga às 8 horas, diz que quer me encontrar. Falando que se arrependeu e não consegue me esquecer. Me falou do seu antigo amor, que era frios dias de calor. Já gritou, chorou, já implorou pra ter o meu perdão. Querendo novamente machucar meu coração. Eu que já fiz de tudo pra sair dessa.
depois de tudo que a gente passou, os maus momentos que a gente enfrentou. Não quero mais sentir na pele o gosto amargo desse louco amor. Vai embora, por favor, não me faça sofrer. Vai embora, por favor, tenta me esquecer. Tudo aquilo que você falou não passou de uma grande ilusão. Era tudo uma fantasia e machucou meu coração. Desejo que sejas feliz, que encontre alguém pro seu coração. E quando se lembrar de mim, dê mais valor à sua nova paixão. Vai embora. É pra se apaixonar. Machucar meu coração. Eu que já fiz de tudo pra sair dessa paixão. Depois de tudo que a gente passou, os maus momentos que a gente enfrentou, não quero mais sentir na pele o gosto amargo desse louco amor. Vai embora. Por favor, não me faça sofrer. Vai embora. Por favor, tenta me esquecer. Tudo aquilo que você falou não passou de uma grande ilusão. Era tudo uma fantasia e machucou meu coração. Desejo que seja feliz, que encontre alguém pro seu coração. E quando se lembrar de mim, dê mais valor à sua nova paixão. Vai embora. Vai embora. Vai embora. Viu? Eu resolvi voltar, vou embora não. Eita, maravilha. Música chonada avisar essa. Avisar pra galera que essas letrinhas eu mesmo que escrevo. Olha junto só. Junto com alguns parceiros, meu irmão, meus amigos Mara Alex e Anderson Costa. Então é CD toda, a composição? Não, algumas, né? Algumas. É, umas olha cinco. Que legal, olha que bacana. Letrinhas. Essa é a sua? É, vai embora. Nossa essa senhora. Minha, do Anderson Costa e do meu irmão Josmar, três diz caras que junto. Todo mundo que compõe é porque tá... De dentro pra fora, é verdade? É, mais ou a gente mesmo. Também busca história em outras pessoas? A gente vê o que o pessoal passa e a gente... O compositor, ele é um pouco ator também, né? É, né? Ele se transforma em um personagem pra poder fazer uma história dali. Olha, mas aí o cara bacana. Não tá passando nada daquilo ali, mas ele fala, eu vou incorporar esse personagem e faz a música. Às vezes o cara nem tá passando, nem tá apaixonado, nada, mas tem hora que tá mesmo, né? Olha só, mas acaba se apaixonando, né? Sim, pela sim, música. Pela música, pela música. Tamo junto. Me fala aí, assim, a sua agenda de show, como é que tá? Como assim, o pessoal te encontra? Passa o contato aí pra gente. Então, o Facebook tá lá, Siqueira Marques, né? E o telefone é o 99665-4642. Né? Olha, vamos repetir? 9
9665-4642. Olha, gente, anota aí, tá aí no GC, viu? Siqueira Marx. Vou procurar meu grande amigo Neném do Ceará, Neném Sanfoneiro. Esse é o cara que dá uma força pro Siqueira Marx aí. Esse é o cara, né? Aí não precisa nem de telefone, é só falar o nome dele, Neném do Ceará. O nego já acha aí os vídeos do homem aí, fera, hein? Até agradecer a ele e vocês aí por estar esse espaço pra gente aí, viu? Imagina, aqui é o espaço da fama, né? Só vem famoso. Muito, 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 muito gostoso. Muito tratamento VIP aqui com a gente. Show de bola. Bom demais. Muito obrigado, viu? Obrigado por estar aqui. Agora acompanha a gente, compartilha lá com seus amigos. Maior prazer do mundo. Seus amigos que cantam também, traz para cá para a gente poder divulgar os talentos aí. O nosso programa está sendo bem divulgado, o pessoal curtindo as lives que a gente faz, né? Maravilha. Curte lá também no YouTube, tem mais de 250 vídeos lá que a gente faz também. A gente fazia bastante externas também, né? A gente fazia entrevista com cantores, nos shows. Sim. Então tem bastante material nosso lá. Divulga pro povo, maravilha, hein? Maravilha, com certeza. Vai mandar abraço para alguém? Para toda a galera, para vocês, né? Para toda a galera, para minha família, né? Legal. Família, tanto aqui de Guarulhos, da minha esposa, toda a família, como o pessoal do Nordeste também, minha família inteira, Pernambuco, Piauí, família do Rio Grande do Sul, minha família em Santa Isabel, que é uma cidade que eu não posso deixar de falar. Eu nem vou perguntar se tem família grande, né? Ave Maria. Santa Isabel, não posso deixar de falar que ali é minha área, né? Onde eu trabalho. Arujá, Santa Isabel, é meu fim de semana. Eu tô por ali. Bem gostoso, né? Santa Isabel ali. Fim de semana eu tô perdido no meio daquele mato ali. Aí é prazer, bom. Eu amo aquele lugarzinho ali de paixão. É bom, né? Tranquilidade é bom. Só fazendo barulho para as muriçoca. Olha só. Olha, eu quero agradecer a sua presença aqui hoje e falar para você que as portas estão abertas. Quando quiser aparecer, fique à vontade. Pode indicar seus amigos. Tá bom? E quero desejar para você muita saúde e muito sucesso. Amém. Para nós, né? E para vocês também. Tamo junto aí nessa bagaça aí. Tamo junto. Quebrar tudo. Olha, gente, olha, infelizmente acabou o programa. Mas peço para você ficar ligadinho que no próximo programa tem mais novidade, hein? Agora o Espaço da Fama está cheio de famoso aí mostrando para vocês. Maravilha. Muito obrigado por ter acompanhado, por ter ficado com a gente. Hoje a gente teve bastante gente, viu? Hoje tivemos Christian de Paula no primeiro bloco. Logo em seguida tivemos a dupla Caio e Canhoto junto com o Neném do Ceará. E agora, para encerrar, ele, Siqueira Marques. Muito obrigado, viu? Não esqueça, entre em contato com a nossa produção, que é o 944-87-2513. E agora eu vou saindo e deixando ele finalizando o programa para vocês. Obrigado, viu? Fiquem todos com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Tamo junto. Siqueira Marques para vocês. Nossos corpos tão quentes, molhados, e a gente na maior.